Acordei, bom dia. Olha que lindo dia. Dia lindo. Vou voltar pra cama. Oi. Dina andando de bicicleta, né? Pra que assinar Disney Plus se tu pode ver essa princesa todo dia na buia? Não, mas sério, vem pra live. Puxei. Só pra mostrar pra vocês como é que ficou as luzinhas de noite. Olha que charme! Tudo graças ao Caio ter conseguido arrumar, porque eu sou uma anta. Olha as gambiarras. Olha as gambiarras que o Caio conseguiu fazer. Pelo menos funcionou. Socorro, tô sendo atacada! Vem cá, demônio. Capturei. Capturei o demônio. Gente, dá pra despossuir o bicho aqui, alguém? Que alguém para e me pergunta: nossa, Vitória, te mudou onde tu tá? Eu respondo: na tua, bebê. Desculpa. Eu não entendo quem fala que o Batman não tem superpoder. O Batman tem superpoder, sim. Ele tem o poder aquisitivo. Ah, essa foi boa, vai. Essa foi boa. Foi boa, né? Isis, se tu fosse uma. Ai, pera, esqueci cantar. Eu fiquei nervosa. Deu certo essa parte. Eu nunca cheguei nessa parte. Abrindo uma janela de oportunidade pra vocês aqui. Manda umas perguntas aí, sério, tô entediada. Vamos fazer alguma coisa. Casada? Não, casada não, eu sou cansada. Bem cansada. Eu já disse isso, gente. Eu sou bi. Biscate.